Estão conosco, nosso querido Jorge Miguel, na tarde de hoje, né? Obrigado. O suor está escorrendo, porque botaram o ar-condicionado aí, mas aqui não puseram, não. Terrível. Bom, eu quero tirar uma dúvida que possa estar pairando no ar. Eu não me chamo Viviane, viu? Alguém pode ter entrado ali e esquecido o meu nome. Será que esse cara é a Viviane? Eu não me chamo Viviane. Bom, o Afrânio tinha me convidado para substituir a Viviane, e eu, até hoje, à tarde, eu não havia escolhido o tema. A gente, quando tem alguns temas já registrados, né, a gente não se preocupa muito com isso. Eu estava meio enrolado hoje de manhã lá na Dona Meca, e cheguei em casa por volta de 11h30, quando minha mulher me ligou apavorada, dizendo que a irmã dela estava sendo objeto de uma... não é possessão, não, subjugação, apavorada, só pode ser subjugação. Aí eu pensei, já sei qual é o tema. Aí escolhi o tema, influência oculta dos espíritos em nossos pensamentos e atos. Esse tema está no Livro dos Espíritos, segunda parte, capítulo 9, perguntas 459 a 472. Então, num geral, a gente vai descobrir que nós vivemos permanentemente sob influência. Todos nós vivemos sob influências uns dos outros, dos espíritos, como também influenciamos uns aos outros e aos próprios espíritos, né? Existem muitos espíritos na espiritualidade, de conhecimentos, até de desenvolvimento espiritual inferiores ao nosso, que se inspiram nos nossos fazeres, né? Seja nos nossos erros ou nos nossos acertos. Aqueles que influenciamos erradamente, nós estamos contraindo uma dívida perante a justiça divina, né? Porque o nosso objetivo na criação é ser co-criadores com Deus. Nós temos que participar da obra da criação, ajudando aqueles que sabem menos, instruindo aqueles que sabem menos, passando os nossos conhecimentos adiante. Então, toda a influenciação negativa que nós proporcionarmos a um semelhante nosso, seja encarnado ou desencarnado, a gente está contraindo uma dívida frente à justiça divina. Mas, segundo o nosso Livro dos Espíritos, Kardec perguntou assim na 459: influem os espíritos em nossos pensamentos e em nossos atos? A resposta: muito mais do que imaginais. Influem a tal ponto que de ordinário são eles que vos dirigem. Então veja só como é importante essa afirmativa, né? Muitas das vezes nós temos uma intenção de fazer alguma coisa e acabamos fazendo diferente. Por que que nós acabamos fazendo diferente? Porque nós sofremos uma influência e acabamos cedendo a essa influência. Só que tem uma coisa muito grave aí. Se nós sofremos a influência e acolhemos essa influência para fazer coisa errada, nós temos a responsabilidade maior, porque o ato é nosso. O espírito que influenciou o erro, ele vai responder por essa influência negativa, pela sua responsabilidade em nos termos influenciado. Mas a culpabilidade maior é nossa. É por isso que tem uma pergunta no Livro dos Espíritos, se existem arrastamentos irresistíveis. A resposta dos Espíritos: arrastamentos há, irresistíveis não. Porque nós temos sempre a condição de superarmos a influenciação espiritual, seja ela qual for. É que, invariavelmente, na maioria das vezes, melhor dizendo, nós aceitamos a influência espiritual para agir no erro, né? Para fazer a coisa errada. Para o bem é mais difícil a gente aceitar essa influência. E a questão 460. De par com os pensamentos que são próprios, outros haverá que nos sejam sugeridos? A resposta: vossa alma é um espírito que pensa, não ignorais que frequentemente muitos pensamentos vos acodem a um tempo sobre o mesmo assunto, não raro contrários uns aos outros. Pois bem,
no conjunto deles e estão sempre de mistura os vossos com os nossos. Ele diz com os nossos porque é um espírito que está respondendo, né? Tá uma tarjazinha aqui que não está dando para eu ler tudo. Meu neto de 10 anos sabe mexer nesse negócio aqui, que é uma beleza, eu me enrolo todo. Nossa Senhora. Deu um toquezinho só, foi tudo embora. Dada a incerteza em que vos vedes, quer dizer, no conjunto deles estão sempre de mistura os nossos com os nossos. Dado a incerteza em que vos vedes, é que tendes em vós duas ideias a se combaterem. Então, muitas das vezes, nós temos um pensamento e, ao mesmo tempo, temos um contrapensamento, né? É como se fosse uma sugestão externa, como se fosse não, né? É uma sugestão externa que a gente não capta com consciência, mas ficamos, é isso ou é aquilo, até que tomamos uma decisão. Então, é importante, todas as vezes que nós tivermos dúvida, raciocinarmos o seguinte: de acordo com a justiça divina, o que é melhor fazer? Né? É aquilo que Jesus ensinou, não fazer aquilo que não gosta que façam com você, conosco. Né? Então, se eu quero fazer em relação a alguma pessoa, alguma coisa que eu reclamaria se essa pessoa me fizesse, eu não devo fazer. Né? O modo de discernir o bom pensamento do mau pensamento. A 461. Como havemos de distinguir os pensamentos que nos são próprios dos que nos são sugeridos? Quando um pensamento vos é sugerido, tendes a impressão de que alguém vos fala. Geralmente os pensamentos que são próprios são os que acodem em primeiro lugar. Afinal, não é de grande interesse estabelecer essa distinção. Muitas vezes é útil que não saibais fazê-la. Não a fazendo, obra o homem com mais liberdade. Se decide pelo bem, é voluntariamente que o pratica. Se toma um mau caminho, maior será a sua responsabilidade. Então a questão é a seguinte: se nós tivéssemos facilidade de identificar o segundo pensamento, nós usaríamos pouco o nosso livre-arbítrio, né? Porque chegaríamos à conclusão, foi o espírito que orientou, principalmente se fosse para o bem, a ele que eu devo obedecer, né? Quer dizer, eu não incorreria jamais na vontade de praticar o mal quando o pensamento contrário ao meu fosse para fazer o bem. Eu tenho um pensamento para fazer o mal. Aí o espírito vira para mim e diz assim: cara, vê se te manca com essa besteira que você quer fazer. Aí eu sinto aquele pensamento contrário. Se eu seguir o espírito por convicção de que ele está me orientando, eu não exerço o meu livre-arbítrio. Agora, se eu tenho dúvida, eu posso optar por fazer o mal, vou assumir uma responsabilidade, mas vou optar por fazer o mal, vou optar por não seguir a orientação pelo caminho do bem. Né? 462. É sempre de dentro de si mesmo que os homens inteligentes e de gênios tiram suas ideias? Algumas vezes elas lhe vêm do seu próprio espírito, porém de outras muitas lhes são sugeridas por espíritos que os julgam capazes de compreendê-las e dignos de vulgarizá-las. Quando tais homens não as acham em si mesmos, apelam para a inspiração. Fazem assim, sem o suspeitarem, uma verdadeira evocação. Quando o homem, ele diz: Pai misericordioso, me dá inspiração. Ele aí pode receber o auxílio de um espírito que o ajuda. Então ele está, na verdade, fazendo uma inspiração, uma evocação, muitas das vezes até sem ser espírita. Né? A pessoa que faz uma oração e pede uma ajuda e recebe essa ajuda, ele fez uma evocação. Né? Então é importante. No livro No Invisível, do Leon Denis, é um livro maravilhoso para se ler, viu? Fala muito de mediunidade, né? Então o Leon Denis, ele enumera inúmeros artistas da antiguidade, compositores clássicos, pintores, que recebiam suas obras por inspiração espiritual.
E muitos deles confessavam: eu não sei como é que eu recebo, só sei que passa um processo assim, assim, assado, e quando eu vejo tem uma música pronta, tem uma tela pronta, né? Então, alguns compositores, eles confessam isso claramente. Eu me lembro que eu li um livro sobre a vida do Tom Jobim, escrito pela Helena Jobim, irmã dele, né? E o Tom Jobim, como é que ele ia buscar inspiração para as músicas dele? Ele ia para o meio da mata, ele ia para o meio da floresta, ele subia a floresta da Tijuca, tinha um sítio num lugar que eu não me lembro mais aonde, ele ia, passava semanas lá. E no meio dessas matas ele recebia inspirações musicais. Ele considerava que o melhor cavalo que existia na música brasileira era o Chico Buarque de Holanda. O que é cavalo na corrente umbandista? É o médium, né? Então ele considerava que o Chico Buarque de Holanda, apesar de não confessar, era um cavalo de excelente qualidade pelas inspirações que ele recebia para fazer as músicas dele, né? Vê que nenhum compositor fez música com sentimento feminino como Chico Buarque, né? Chico Buarque fazia músicas com sentimento feminino extraordinárias, né? Então, por esse tipo de composição, é que o Tom Jobim estabeleceu, concluiu que ele era um excelente cavalo, que ele não era mulher e tinha um sentimento, muitas das vezes, para fazer uma música como se fosse uma verdadeira mulher, né? Então, muitas das vezes, nós sofremos influências sem percebermos. Às vezes, a gente está diante de um problema muito difícil e o nosso guia espiritual está ali martelando na cabeça: vai por ali, vai por ali. De repente, a gente acha o caminho. Aí se julga o grandão, né? Se julga o máximo, mas não se lembra nem de elevar o pensamento ao Deus e agradecer pelo guia espiritual que tem do nosso lado, né? Comentários de Allan Kardec. Se fora útil que pudéssemos distinguir claramente os nossos pensamentos próprios dos que nos são sugeridos, Deus nos houvera proporcionado os meios de o conseguirmos, como nos concedeu o de diferenciarmos o dia da noite. Quando uma coisa se conserva imprecisa, é que convém assim aconteça. Interessante, a gente na doutrina espírita, a gente aprende muito, né, mesmo com os outros, né? Uma companheira estava fazendo uma palestra lá na outra casa que eu frequento, e ela contou um caso, é literatura espírita, né, só que eu não sei de onde ela tirou, ela mencionou lá na hora, mas eu não anotei. Ela disse que tinha um rapaz, que ele era um estudioso, impressionante, né, e muito inteligente, e ele queria fazer vestibular de medicina. Aí, ele, como tinha muita facilidade no aprendizado, os colegas dele pediam muito a ajuda dele. Ele reunia grupos de colegas que estudavam com ele, levava para a casa dele para tirar dúvida dos colegas. Só que ele fez 3 vestibulares de medicina e não passou em nenhum. E todos os colegas que ele ensinava passavam, mas ele não passava. Muito tempo para frente, ele na doutrina espírita, trabalhando na mediunidade, um espírito virou para ele e falou assim: poxa, rapaz, você deu muito trabalho para a gente te reprovar em medicina 3 vezes. Quer dizer, não era para ele fazer a medicina, né? Por algum motivo. Aí ele diz assim: ah, ele seria um mau médico. Não, talvez ele não fosse um mau médico. Existe uma questão que a gente sabe que o espírito não retrograda, né? O espírito, tudo que ele aprende, ele incorpora infinitamente na sua bagagem de conhecimento, né? Assim, se o Carlos me ensinar alguma coisa agora, amanhã, pelo casca grossa que eu já sou hoje, porque passei de 18 anos, eu esqueci. Eu vejo o cara, não vou nem lembrar que ele me ensinou, mas daqui a 1 milhão de anos, se eu encontrar com ele, eu vou me lembrar que ele me ensinou aquilo. Porque a gente não retrograda nesse aspecto. Tudo que a gente aprende, a gente incorpora infinitamente na nossa bagagem de conhecimentos. É por isso que eu afirmo sempre o seguinte: nunca está fora de época de aprendermos alguma coisa. O espírito pode sempre aprender. Então, esse rapaz, por exemplo, ele pode não ter passado em medicina, porque ele não tinha necessidade mais de aprender medicina, pelo menos no ramo que ele queria se formar, porque ele já podia ter conhecido a medicina de outra época anterior,
de uma jornada anterior. Então ele ia repetir aprendizado, né? Ele, talvez até por isso ele fosse muito bom no estudo, né? Então ele precisava de um outro aprendizado para continuar, dar continuidade ao seu desenvolvimento intelectual, né? Então essa é uma das possibilidades. Não, a gente não tem que pensar, ele ia ser mau médico, por isso que a espiritualidade não quis. Existem inúmeras hipóteses. Uma delas que eu acho muito provável é essa questão de ele já saber medicina, né? Na 463, Kardec perguntou: disse comumente ser sempre bom o primeiro impulso. É exato? Essa resposta aqui é fabulosa, né? Pode ser bom ou mal, conforme a natureza do espírito encarnado. É sempre bom naquele que atende às boas inspirações. Então, nosso primeiro impulso, ele vai melhorando cada vez mais na medida em que nós nos moralizamos, né? Porque, por exemplo, minha mulher fala uma coisa. Agora eu estava conversando com a dona Nilda ali a questão de ontem. Eu saí daqui. Eu sou uma pessoa que eu não gosto de repetir a mesma resposta duas vezes, né? E em família isso é terrível para mim, né? Eu saí daqui, eu tinha ido fazer uma palestra ontem e ganhei um livro de um amigo, do Fernando. O Fernando me deu um livro. Aí, quando eu saí daqui, o livro estava no banco de trás do carro, porque eu cheguei da palestra, fui em casa pegar minha mulher para vir para cá, né? Que eu fui fazer palestra lá no Jeff, lá no Meyer, né? Aí eu peguei, quando eu ia saindo com o carro, eu botei a mão no banco assim para ver se o livro estava lá. Aí minha mulher: o que é que houve? Não, estou vendo se o livro que o Fernando me deu está aqui. Aí ela ainda perguntou assim: foi o Fernando que te deu? Eu digo: foi. Aí quando eu cheguei em casa, entramos em casa, eu peguei o livro e, quando estava tirando a roupa, botei o livro em cima da cama. Ela pegou o livro e perguntou assim: você ganhou? Eu falei: não, eu comprei. Quer dizer, ela sabia que eu tinha ganhado o livro, mas perguntou se eu ganhei, né? Então, isso é o primeiro impulso de um cara inferior. Porque se eu não fosse tão inferior, eu perguntei: ganhei, meu amor, eu já tinha falado para você que eu ganhei. Mas eu não, eu falei: não, comprei. Aí ela virou para mim e perguntou: mas você falou que ganhou, então você já sabia, para que perguntou? Né? Então eu ainda sou um espírito assim, apesar de conhecer a doutrina espírita. Por quê? A minha condição de inferioridade ainda, de intolerância, né? Eu realmente, com essa questão de perguntas, o que eu estava falando para a dona Nilda, eu não gosto muito de falar, porque eu não gosto de falar repetidamente. Eu só repito muito em doutrina espírita. E mesmo assim eu vou justificar por quê. Toda vez que faço palestra, eu tenho na minha mente o seguinte: aqui está cheio de... Eu cheguei a essa conclusão em mesa mediúnica, tá? Porque na mesa mediúnica a coisa mais comum que tem é o espírito chegar sem saber que está desencarnado. Ora, gente, se ele não sabe que está desencarnado, ele não conhece nada da lei de causa e efeito, não conhece nada da lei de reencarnação. E eu, para mim, tem muitos espíritos aqui assistindo a reunião que não sabem nada disso. Então eu gosto de toda reunião, qualquer que seja o tema que eu fale, eu falo de causa e efeito, lei do progresso e lei de reencarnação. É uma questão de honra para mim falar desses temas, que eu acho que é o objetivo principal da doutrina espírita, ensinar a nós essas leis, entendeu? Então eu sou repetitivo, realmente. Por quê? Porque eu tomei como base do meu falar esclarecer principalmente espírito desencarnado, né? Porque, e mesmo encarnado, tem muita gente que tem dificuldade de assimilar de uma só explicação esse tipo de conceito, né? Mas eu falo repetidamente, mas na vida cotidiana, é por isso que eu falei, o marido dela é mais ou menos igual a mim, não gosta muito de falar em casa, né? Como distinguirmos um pensamento Como distinguirmos se um pensamento sugerido procede de um bom espírito ou de um espírito mau? A resposta é clara, né? Estudai o caso. Os bons espíritos só para o bem aconselham, compete-vos discernir. O mau espírito nunca vai dar uma mensagem edificante para nós. O bom espírito nunca vai nos aconselhar alguma coisa que seja prejudicial a nós, né? É o que eu digo, o nosso guia espiritual é o maior amigo que nós temos.
Eu, quando escolhi esse tema também, eu gosto muito de falar desse assunto. O nosso guia espiritual é o melhor amigo que nós temos, mas nós temos pouca intimidade com ele. E isso é treinável, viu, gente? Isso daí, essa possibilidade, é uma possibilidade que a gente pode treinar. Por exemplo, em coisas corriqueiras, a gente está querendo resolver um problema, está tendo dificuldade. Eleva o pensamento a ele, meu amigo, como é que eu resolvo isso? Aí, de repente, surge uma ideia que nos faz resolver o problema, mas aí a gente também não pode esquecer de agradecer. É porque, invariavelmente, a gente, no começo, resolve o problema e faz como o Públio Lentulus fez com relação à cura da filha dele. Ele não admitiu que foi Jesus que curou a filha dele. A gente, como não tem muita intimidade com o guia espiritual, quando ele ajuda, a gente esquece de agradecer porque não acredita. Foi tão instantânea a ajuda que a gente não acredita, mas isso é um fato que eu comprovo na minha vida cotidianamente. A toda hora eu sinto o auxílio do guia espiritual numa dificuldade qualquer que eu tenha. Então isso é treinável. E quem quiser saber como é que treina isso, leia a questão 495 e a resposta no Livro dos Espíritos. A questão 495 tem uma resposta dada por Santo Agostinho e São Luís. E é extraordinário o esclarecimento que eles dão de como nós podemos nos tornar íntimos do nosso guia espiritual, que ele está do nosso lado o tempo todo, com certeza absoluta. E a gente, quando faz esse treinamento, a gente passa a comprovar essa realidade, né? Então, a distinção do pensamento bom, do pensamento do bom espírito, do mau espírito em nosso pensamento, é muito fácil. Se eu penso assim, eu vou dar uma pancada no Carlos, aí eu, não dá uma, não, dá duas, não pode ser um bom espírito. O bom espírito vai dizer, não, deixa disso, o Carlos é gente boa, o Carlos é amigo e tal. O bom espírito vai me orientar para que eu não pratique o mal. Então é fácil de a gente distinguir quando a gente começa a ter a sintonia. Porque é um detalhe importante a gente lembrar que a doutrina espírita afirma que todos nós somos médiuns. Médium não é só aquele que tem a mediunidade ostensiva de psicografia, psicofonia, vidência, não. Todos nós temos um grau de mediunidade necessário justamente à nossa sintonia com o nosso benfeitor espiritual. Normalmente, a gente, quando vem falar, eu pelo menos faço isso, né? Quando estou sentado aqui, eu faço uma prece, peço ajuda do Eurípides Barçanufo, de todos os benfeitores espirituais da casa, incluindo o meu guia espiritual, para que ele me inspire na palavra a ser falada. E isso influencia tanto que às vezes a gente fala coisa que nem sabia que ia falar. Eu, uma vez, o Afrânio me pediu para fazer uma, substituí-lo numa casa lá em Copacabana, Afrânio. Aí eu cheguei lá, o tema era o seguinte: influência dos espíritos, dos médiuns nas comunicações psicográficas, nas psicografias recebidas, nas comunicações recebidas, né? Aí eu fiz um estudo, né? Naquele tempo eu não fazia cola, porque eu tinha a cabeça melhor do que tem agora, e não tem muito tempo isso não, deve ter no máximo 10 anos. Eu tinha a cabeça melhor do que agora, eu estudava e tinha condição de falar, né? Então eu não fiz a cola, eu fui lá para falar, e cheguei lá, era uma casa pequenininha, apertadinha, mas lotada, sabe? E não tem mesa lá, que nem essa daqui, era um microfone. Tinha no cantinho assim uma mesinha com uma garrafa d'água, eu fiquei sentado ali, na hora de falar o rapaz me chamou. E eu comecei a falar da influência do médium nas comunicações recebidas. Só que no meio da palestra eu comecei a falar de família, rapaz. Eu comecei a sentir que eu estava fora do tema, mas eu não conseguia voltar para o tema. Aquilo começou a me dar um nervoso, eu comecei a suar desbragadamente, mas eu não conseguia parar de falar. E não conseguia voltar para o tema da influência do médium nas comunicações recebidas. Quando eu acabei de falar, o rapaz, o senhor pode tomar uma água ali? Eu sentei para tomar uma água, tinha duas cadeiras, né? E ele começou a falar sobre a influência do médium na comunicação recebida. Eu falei, ele está corrigindo a minha palestra. Aí eu senti uma mão na minha perna, aí vi uma jovem senhora, devia ter uns 30 e poucos anos, chorando copiosamente. Eu até me emociono quando eu conto isso. E ela falou assim para mim: o senhor salvou o meu casamento. Tudo que o senhor falou aí sobre família foi para eu reestruturar
o meu laço com meu marido, aquilo, eu comecei a chorar junto com a mulher, porque eu estava contrariado por não ter feito o estudo como eu achava que tinha que ser feito, só que a espiritualidade achou que aquela mulher que era necessitada naquela reunião, com mais de 40 pessoas, entendeu? Então, por quê? Porque a gente faz uma oração e pede para falar, para receber a orientação. Então, muitas das vezes, o que tem que falar não é o que está programado, é para atender uma necessidade de alguém presente, né? Isso é uma pessoa que eu sei que é assim, que já comentou comigo, é a Yara. A Yara fala para mim assim: eu anoto tudo, mas nunca consigo falar o que está anotado. É por isso, porque a pessoa tem que falar o que seja necessário a presente. Às vezes não é nem um presente encarnado. Às vezes pode ser um espírito desencarnado que está aqui mais necessitado do que um espírito encarnado. Não é verdade? Ou um desencarnado em espírito, porque nós temos aqui desencarnados, mas temos também espíritos desdobrados do corpo que estão num leito de hospital, em coma, em alguma situação, que vem aqui para aprender alguma coisa. Isso é uma possibilidade espiritual que nós não podemos descartar. Então, todo tipo de presença tem aqui. E a Sueli Calda Schubert, no livro dela, Dimensão do Centro Espírita, ela explica que para nós vemos quatro paredes assim, mas para a área espiritual é um anfiteatro com uma arquibancada repleta de espíritos. A presença espiritual é muito maior, muito mais maciça do que a presença de nós encarnados, né? Por isso que muitas das vezes a gente fala as coisas e não sabe para quem foi útil. Por quê? Porque foi útil muitas das vezes para os espíritos desencarnados, né? Com que fim os espíritos imperfeitos nos induzem ao mal? Para que sofrais como eles sofrem. Aí parece que isso é a história da carochinha. Não, não é não. Como tem encarnado que induzem outros a comer, que são criminosos, que querem induzir outros a cometerem crime para ficarem igualados, existe no plano espiritual também. Porque o espírito que está na espiritualidade, ele não se torna superior porque está desencarnado, não. Nós, quando formos para a pátria espiritual, nós vamos nas mesmas condições que estamos aqui. Não existe um passe de mágica que vá tornar o Jorjão melhor na parte espiritual, não. Ele vai ser o mesmo casca grossa lá do que é aqui. Ele tem que continuar o processo evolutivo dele mesmo na parte espiritual, porque nós evoluímos, aprendemos sobre evolução, o necessário à nossa evolução, tanto encarnados quanto desencarnados. Nós, quando chegamos na parte espiritual, chegamos de uma maneira, e quando sairmos de lá, vamos sair de lá melhor do que quando chegamos. Da mesma maneira que nós chegamos aqui de uma maneira, e vamos sair daqui melhor do que chegamos aqui. É sempre nesse ciclo, essa sequência é sempre crescente. O espírito, ele nunca chega num lugar na mesma condição do que saiu do outro. Claro, quando eu vier da pátria espiritual, eu vou chegar aqui na condição que saí da pátria espiritual. Mas eu estou saindo da pátria espiritual numa condição melhor do que a que eu cheguei lá. E eu vou sair dessa jornada encarnatória chegando na pátria espiritual da mesma maneira em que estou saindo daqui. Mas eu estou saindo daqui melhor do que quando entrei há 70 anos atrás. Eu não tenho dúvida disso. E o estudo da doutrina espírita nos leva a essa conclusão. É por isso que é importante a gente ressaltar sempre que é muito importante estudar a doutrina espírita. Porque sem o estudo doutrinário não se sedimenta a fé raciocinada, não se sedimenta aquela fé que o Kardec diz que é inabalável, porque pode encarar frente a frente a razão em todas as épocas da humanidade. É só através da leitura que nós vamos comparar o que o casca grossa do Jorjão falou com o que está escrito lá, o que o outro falou, porque inclusive nós podemos cometer erros. Comete às vezes não por falta de conhecimento, mas por trocar as bolas mesmo, trocar a informação. Eu uma vez vi um palestrante falar aqui, atribuir a Chico Xavier uma passagem que é inerente à jornada mediúnica do Divaldo Pereira Franco. Isso é muito comum a gente trocar. Então, a pessoa que não estuda... Eu já cansei de falar coisa aqui que uma pessoa chegou, você falou isso assim, mas não é isso assim, assado?
e a gente vai ver que é, na hora de falar, trocou. Então, é por isso que é importante estudar, para a gente identificar, inclusive, o que está certo e o que está errado quando é falado, porque quem fala, erra, só não erra quem não fala, né? Como não erra o cara que não trabalha. Quem não trabalha não erra em nada. O cara que fica à toa a vida toda vai errar o quê? Ele só está errando por não fazer nada. Mas errar na confecção de alguma coisa, ele não vai errar nunca, porque não faz nada, né? E isso lhes diminui os sofrimentos, quer dizer, o espírito induzir ao outro a ser inferior que nem a ele, diminui seus sofrimentos? Não. Mas fazem-no por inveja, por não poderem suportar que haja seres felizes. Gente, e o pior é que encarnado tem gente que não pode ver ninguém feliz. Tem gente que tem uma necessidade de atormentar a vida dos outros que é impressionante. É por isso que eu digo, eu não sirvo para fazer, por exemplo, atendimento fraterno. Porque eu vou muito pelo ensinamento de Jesus, sabe? Não dê pérolas aos porcos. O que é dar pérolas aos porcos? Eu tenho um amigo que tem uma dificuldade, e eu tento orientá-lo dentro dos conhecimentos que eu tenho, dentro do que a doutrina espírita me esclareceu, e ele faz vista grossa, não quer. Quando ele chegar com um problema um dia para mim, eu não vou querer saber. É que nem eu faço com uma nora do meu irmão, que já é desencarnado. Ela tem uma mediunidade muito aflorada. A primeira dificuldade dela, eu conversei com ela, trouxe ela aqui, né? Aí o Gilson conversou com ela, estabeleceu que ela tinha que fazer um tratamento, né, um acompanhamento para esclarecer a mediunidade dela. Veio 3 vezes, nunca mais veio. Eu falei para ela o seguinte: olha, o Gilson falou que ela tinha que vir toda reunião pública de segunda e quinta-feira e o tratamento de quarta-feira. Eu falei para ela: olha, o tratamento de quarta-feira você vai ter que vir por moto próprio. Agora, nas reuniões públicas de segunda e quinta-feira, como eu vou a todas elas, porque eu tenho que vir, porque mesmo que eu não queira, tanto que eu não marco nem palestra para segunda e quinta-feira à noite, porque minha mulher é compromissada com o Eurípides Bassanufo de fritar bolinho aqui à noite, né? Aí eu tenho que trazer minha mulher, porque já tem dificuldade de andar, né? Aí eu tenho que, aonde a gente mora tem que pegar 2 conduções, aí eu não me comprometo com coisa alguma para estar aqui sempre com minha mulher. Aí falei para a nora do meu irmão assim: olha, na segunda e quinta-feira, se você quiser vir comigo, isso aqui dentro, eu falei com ela, na frente do Gilson, você esteja na minha casa entre 10 para as 7 e 7 e 10, que é o horário que eu saio de casa. Agora, jamais espere eu ir na sua casa lhe buscar. Mora na mesma rua que eu. Porque se você não chegar na minha casa na hora que eu tiver que sair, eu venho embora sem você. Ela nunca veio comigo, que resolveu vir sozinha, e só veio a 3 reuniões de quarta-feira, largou. Uma vez teve um problema, quando tem o problema, a influência espiritual fica apavorada, né, que ela tem um medo que se pela toda, mandou me chamar. Aí eu falei para ela: não, manda ela na casa espírita. Eu não atendo ninguém a domicílio. A casa espírita está lá para isso. Ela deixou de ir porque quis. Então manda, entendeu? Por quê? Não adianta, meu amigo. Ela não quer. Ela não quer. Agora eu ouvi dizer que está frequentando uma outra casa espírita. Para não dar o braço a torcer, né? Está frequentando uma outra casa espírita. Então eu não sirvo para fazer tratamento, atendimento fraterno por isso. Porque a gente... Tem pessoas aqui que têm esse tipo de problema. A pessoa está sempre no tratamento, no atendimento fraterno, mas nunca se emenda, porque nunca parou para dizer assim: eu tenho o que mereço, eu passo pelo problema porque eu fiz alguma coisa no meu passado para passar pelo problema. É por isso que eu gosto de falar sobre lei de causa e efeito. Porque nós temos que ter consciência que nenhum de nós passa pelo que não deve passar. O motivo de passar por dificuldades são 2 objetivos principais. Um é de resgate, né? É o que chama de expiação. E o outro é educativo. Eu, quando sinto uma dor qualquer, eu tenho que pensar: o que é que eu fiz para sentir essa dor? E agradecer a Deus pela dor estar me alertando para alguma coisa. Eu posso até não identificar o que eu fiz, mas que eu sei que eu fiz alguma coisa, eu sei. Se eu não fiz nessa jornada terrena, eu fiz em outra. A doutrina espírita dá essa convicção doutrinária. E o Emmanuel, não sei onde que ele falou isso, é outro problema meu, né? Eu nunca noto quase nada. O Emmanuel disse que o espírita autêntico, ele está
tomado de permanente inquietação. Quer dizer, se eu não tiver tomado de permanente inquietação, eu não sou um espírita autêntico. O que é permanente inquietação? Eu acho que eu já estou com essa permanente inquietação. Por exemplo, eu contei a história da minha mulher, mas depois que eu fiz a grosseria, eu fiquei arrependido, né? Aí faço uma oração. Eu não peço perdão a ela para não dar asa a ela, sabe? Mas eu faço uma oração. Eu faço uma oração. Eu sei que eu errei. Eu identifico o meu erro, sabe? Então, o fato de eu já identificar os meus erros já é a demonstração de que eu estou em permanente inquietação. Agora, a gente que conhece a doutrina espírita, conhece a lei de causa e efeito e não liga para as coisas erradas que ainda faz, não procura se corrigir. Eu sei, por exemplo, eu faço isso ainda, né? Mas muitas vezes eu não faço. Muitas vezes eu ouço ela falar determinadas coisas que eu engulo em seco, apesar de estar com a boca vazia, por isso que eu engulo em seco, mas não respondo nada. Quer dizer, já são vitórias que eu estou tendo gradativamente e, paulatinamente, eu vou reduzindo a quantidade de vezes que eu me desequilibro, né? Isso é inquietação permanente. Se nós não estivermos tomados de inquietação permanente, nós precisamos sedimentar conhecimentos espíritas, até que isso ocorra. Né? De que natureza é o sofrimento que procuram infligir aos outros, os espíritos inferiores, né? Os que resultam de ser de ordem inferior à criatura e de estar afastada de Deus. Então, os espíritos que, de ordem inferiores, eles sabem que estão afastados de Deus. Ele quer afastar o Jorjão de Deus. Claro que quando eu cedo a um impulso desse, eu estou me deixando levar por alguma influenciação negativa. Mas eu que fiz a opção, eu tenho responsabilidade? Claro que eu tenho responsabilidade. A demora minha para me tornar espírito melhor vai ser maior do que eu podia ser com o conhecimento que eu tenho da doutrina espírita, né? Mas eu vou sofrer as consequências dos erros que eu ainda cometo. Eu tenho certeza disso, né? Então, essa certeza é que nos dá a falta de razão para reclamar das coisas. Eu não posso reclamar das coisas. Eu não posso reclamar de absolutamente nada. Eu li dois livros fabulosos, sabe? É um livro sobre a vida do Jerônimo Mendonça, escrito pela Gertrude, né, Maria Gertrudes, e um livro escrito, não me lembro por quem, sobre a extraordinária vida de Jesus Gonçalves. O Jesus Gonçalves, ele na vida dele, como Hansenias, como portador de Hansenias e a lepra da antiguidade, né, ele descobriu que ele foi um tal de Alarico, um conquistador sanguinário. Ele fecha o livro dele, A Extraordinária Vida de Sanguinário, dizendo assim: antigamente eu era o Alarico leproso, hoje eu sou o Jesus Gonçalves vitorioso. Ele inverteu a coisa, que ele era o Jesus Gonçalves leproso e foi o Alarico vitorioso, vitórias conquistadoras, sanguinárias, né? Aí ele inverteu no final do livro: antigamente eu era, em outras eras eu fui Alarico leproso, hoje eu sou o Jesus Gonçalves vitorioso. E o Jerônimo Mendonça, a gente sabe da vida dele, de dificuldade extremada, perdeu a mobilidade corporal muito cedo, e vivia sendo carregado em cima de uma maca. Ele escreveu um livro ainda em vida chamado, eu estou doido para arrumar um exemplar desse livro, chamado, porque é livro que eu já li, mas eu gosto de reler as coisas, porque a cada vez que a gente relê um livro, a gente detecta alguma coisa que anteriormente não detectou, né? E ele escreveu um capítulo nesse livro, o livro que ele escreveu tem o título de Crepúsculo de um Coração. Se alguém souber onde tem um sobrando, só falar comigo. Crepúsculo de um Coração. Ele escreveu um capítulo chamado Hino à Dor. E ele chegou à conclusão que as dores que ele sentia era a regeneração dele, que realmente foi, né? Era a regeneração dele. Aí, depois que eu li esse livro do Jesus Gonçalves, eu parei de considerar essas doenças terminais como doenças. Eu passei a considerar remédios.
remédios amargos. Então o fulano morreu vitimado por um câncer. Não, ele não desencarnou vitimado por um câncer, ele desencarnou auxiliado por um câncer. É diferente. Porque se ele passou pela doença com resignação, como a nossa queridíssima Leda passou, ele saiu da terra vitorioso. Bem-aventurados os aflitos, falou Jesus. A Leda, com certeza, ela saiu como uma vitoriosa daqui. Eu nunca cheguei perto da Leda em toda a minha vida que a Leda não me desse um sorriso. Inclusive, na última vez que eu vi a Leda com vida, foi uma coisa interessante. Alguém aqui já deve ter ouvido eu contar essa história. Eu não via a Leda há muito tempo, nem sabia que ela estava em casa. Aí um dia eu ia para a Fraternidade Espírita Irmã Cheira e digo, vou passar na casa dela, que era ali no Valqueiro, no Valqueiro, o marido dela mora ali até hoje, né? Aí eu nunca tinha ido lá, achei o endereço, toquei a campainha, aí uma voz atendeu. Eu falei, eu queria falar com a doutora Leda. Aí ela falou, não, a doutora Leda não fala não, não tem possibilidade de falar com ela. Eu falei, não, eu sei, eu não quero que ela fale não, eu só quero vê-la. Aí, mas eles estão fazendo um culto. Aí eu digo assim, então eu vou esperar aqui fora, quando o culto terminar me chama, eu sou Jorge Miguel. Aí ela foi lá dentro e falou o nome, né? Aí a Leda mandou eu entrar. Estava lá o Gilson, a Ana Lúcia, né? E a Leda não falava porque ela sentia muitas dores quando falava, né? Aí quando eu cheguei, que ela estava sentada na cama assim, ela abriu o braço, Jorge Miguel, me dá um abraço. Olha, eu fiquei numa emoção que... Até agora eu me emociono, né? Porque ela não ligou para a dor para falar comigo, entendeu? E rindo. Então aquilo para mim foi um exemplo de vida. Eu quero ter a dignidade que ela teve se tiver que passar por um problema semelhante, né? Porque não é para qualquer um, não, né? Se bem que eu tenho um exemplo na minha jornada terrena. O meu irmão, quando estava para desencarnar, ele estava naquela clínica de Jacarepaguá, né? Aí eu estava lá, nesse dia ele foi transferido para o hospital onde ele desencarnou. Ele virou para mim, ele me chamava de miudinho. Ele falou, miudinho, me dá a mão. Aí eu dei a mão a ele, ele apertou minha mão com uma força e começou a lágrima a descer. Aí eu pensei, meu Deus, ele está apertando minha mão assim para não chorar de dor. Depois eu vim a saber que ele me deu o recado que ia desencarnar. Porque ele falou assim, miudinho, está muito dolorido, mas está muito gostoso. Depois, eu raciocinando, depois da desencarnação dele, eu raciocinei que nesse momento ele viu o outro lado. Por isso que ele disse que estava muito gostoso, né? Agora, a força dele nunca deu um gemido na minha presença. O momento que ele sentiu mais dor na minha presença foi esse, não deu um gemido, né? Quando ele me pediu a mão, ele pediu com um sorriso nos lábios. Então, meu próprio irmão foi um exemplo para mim. Agora, eu sou muito frouxo para a dor, né? É por isso que eu peço a Deus força para passar pela dificuldade se eu tiver que passar, né? Por que permite Deus que espíritos nos excitem ao mal? Os espíritos imperfeitos são instrumentos próprios a pôr em prova a fé e a constância dos homens na prática do bem. Como espírito que és, tens que progredir na ciência do infinito. Daí, o passares pelas provas do mal para chegares ao bem. A nossa missão consiste em te colocarmos no bom caminho. Desde que sobre ti atuam influências mais, é que as atrás, desejando o mal, porquanto os espíritos inferiores correm a te auxiliar no mal, logo que desejes praticá-lo. Só quando queiras o mal, podem eles ajudar-te para a prática do mal. Se fores propenso ao assassínio, tereis em torno de ti uma nuvem de espíritos a te alimentarem no íntimo esse pendor. Mas outros também te cercarão, esforçando-se por te influenciarem para o bem, o que restabelece o equilíbrio da balança e te deixa senhor dos teus atos. Tem uma pergunta, que é a pergunta 495 que eu falei para vocês lerem, do Livro dos Espíritos. A pergunta básica, a essência da pergunta é o seguinte: pode o protetor espiritual se afastar do seu protegido? Aí eles começam a resposta dizendo, pode, mas ele, tão logo seja chamado, ele retorna.
Então, quando é que o meu protetor espiritual pode se afastar temporariamente de mim? Quando ele quiser me insuflar uma coisa boa e eu estiver me guiando pelo lado errado. Ele aí vê que não tem jeito. Porque quando eu penso no mal, eu tiro o poder de ação dele sobre a minha mente, porque eu junto ao meu redor uma nuvem de espírito querendo me prejudicar, e ele fica sem poder de me modificar o pensamento. Aí ele se afasta, vai deixar eu dar cabeçada até ver que eu errei, né? Então, a gente, quando tem um mau pensamento, a melhor coisa que a gente pode fazer... Eu estou pensando mal do meu irmão, estou pensando mal da minha sogra. E pensar mal de sogra, então, é um problema, principalmente para as noras, né? Porque as sogras normalmente só perseguem nora, né? Eu tenho um genro e tenho três noras, mas a minha mulher só tem diferença com as noras, porque tira o filhinho dela, querido, que tirou o mais novo, então, é terrível, né? E a recíproca é verdadeira, que a gente vê uma animosidade recíproca, né? Então, ao invés de pensar mal da nora, faz uma oração para a nora. Faz uma oração para a sogra, faz uma oração para o cara cometeu, aqueles caras que mataram 12 lá em Paris. O espírita tem obrigação de orar por aquelas criaturas, não é recriminá-los, porque nós não sabemos quanto nós já matamos em Paris, ou no Iraque, ou na Etiópia, ou seja lá onde foi. Nós temos a obrigação, como espírita que somos, sabendo que nenhum espírito é o que está apresentando, ele está naquela condição, a gente tem que orar. O que, orar o quê? Orar pedindo o quê por um cara desse, por um criminoso desse? Pedindo a Deus que ele seja induzido ao arrependimento. Porque quando o espírito se arrepende de um erro praticado, num futuro muito próximo ele vai sentir o desejo de reparar o erro cometido. Né? Ele aí pode pedir para nascer na África, num país bem miserável, para ajudar pessoas a sobreviverem. Quer dizer, ele vai retribuir as vidas que ele tirou, ajudando outras pessoas a viverem. É assim que funciona a lei de causa e efeito, né? O mal que eu fiz hoje vai ter que se transformar em bem no futuro, em meu próprio benefício espiritual, meu próprio benefício evolutivo. Esse é o ensinamento da doutrina espírita, né? Comentário de Kardec. É assim que Deus confia à nossa consciência a escolha do caminho que devemos seguir e a liberdade de ceder a uma ou a outra das influências contrárias que se exercem sobre nós. Então é muito bom nós passarmos a meditar sempre no tipo de pensamento que a gente tem. Qual é a nossa tendência quando levantamos de manhã? Nós costumamos reclamar do dia se está chovendo ou do dia se está quente. Nós costumamos reclamar da vida, dizendo que não somos merecedores do que estamos passando. É um equívoco. Todos nós merecemos o que estamos passando. Porque nenhum de nós está sendo punido ou recompensado. Nós só estamos recebendo as consequências dos nossos atos pretéritos, sejam da própria existência ou de existências anteriores. Se eu passo por alguma dificuldade que eu não identifico o porquê nessa jornada terrena, eu tenho que me mancar o seguinte: Jorgão, você fez alguma coisa errada em existência passada para estar passando por isso, já que você não fez nada nessa. Eu já identifiquei um monte de tipo de reencarnação que eu posso ter tido no passado, porque a cada erro, a cada dificuldade, a gente raciocina: o que eu fiz para ter esse tipo de problema? Mas a doutrina espírita nos dá a possibilidade dessa reflexão. Isso é muito salutar, porque com o conhecimento doutrinário que nós temos, vamos supor que quando eu chegar na pátria espiritual, eu vou identificar uma jornada terrena anterior com a dificuldade que eu julguei que eu tenha cometido quando estava encarnado. Poxa, vai ser moleza para mim pedir ajuda do meu guia espiritual para fazer uma programação reencarnatória para corrigir aquela dificuldade, né? Porque a gente tem que estar preparado para pedir uma provação, uma expiação reencarnatória para corrigir um erro do passado. Isso é muito bem estabelecido no livro E a Vida Continua. Quem já leu o livro E a Vida Continua aí? Beleza, quem não leu pode ler, porque é fabuloso esse livro. Esse livro conta a história de dois espíritos desencarnados que eles não sabiam que estavam desencarnados, Ernesto e Evelina, né? Ernesto e Evelina, né? Hã?
Ah, pode ver o filme, tem o filme também. Então, o livro, mas o livro é mais rico, né? Eu gosto de ler porque o livro é muito superior a um filme qualquer que a gente veja, né? Os filmes não deixam de ter seu mérito, mas o livro é fabuloso. Então, o Ernesto e a Evelina não sabiam que tinham desencarnado. A Evelina, numa conversa com o Ernesto, falou assim: Ernesto, já tentaram me induzir à ideia de que eu estou morta. Aí ele falou: a minha também, mas eu acho que não é não, mas é estranho a gente não receber visita. Aí diz: a gente não sabe se é permitido visita. Aí ficaram, eles julgavam que estavam numa casa de saúde, né? Estavam conversando no jardim da casa de saúde. E ficaram muito tempo nessa dificuldade, né? Eu não sei mais como é que está lá, mas eu sei que um dia a Evelina encontrou o avô dela, o bisavô. E parece que o avô dela falou alguma coisa mais ou menos assim para ela: poxa, Evelina, até que enfim veio se juntar a nós. Aí ela deve ter dito para o Ernesto qualquer coisa mais ou menos assim: é, Ernesto, nós já éramos, estamos desencarnados mesmo. Aí, quando o espírito descobre que está desencarnado, a primeira coisa que vai ser possibilitado a ele é identificar sua programação reencarnatória para a última existência. É. Aí, depois que ele identifica a programação reencarnatória para a última existência, ele vai identificar o que ele realizou ou deixou de realizar nessa última existência. É quando o espírito, em geral, começa a sofrer, né? Eu me lembro quando eu li o livro Getúlio em Dois Mundos, o Getúlio, quando começou a tomar conhecimento da programação reencarnatória dele, ele começou a sofrer antes de saber o que tinha realizado, porque ele começou a pressentir que não tinha cumprido a programação reencarnatória dele. Aí o Ernesto, quando descobriu tudo, ele procurou o guia espiritual dele e falou assim: escuta, meu amigo, eu gostaria de saber alguma informação da minha reencarnação anterior. Aí o guia espiritual dele falou para ele assim: olha, você não tem preparo suficiente para descobrir os fatos dessa sua reencarnação anterior, que vai te trazer desequilíbrio. O que significava isso? Significava que o Ernesto ainda ia ter uma outra reencarnação sem nenhum resgate do erro que ele cometeu no passado anterior àquela última encarnação dele, né? Aí eu fiquei imaginando o Jorjão aqui, o Jorjão está numa dessa daí. Eu descobri que eu estou numa dessa depois que eu li esse livro, porque uma vez eu estava na obra social Dona Meca, ali no Casalar, dando passe nas crianças. E aí disseram para mim assim, depois que eu acabei de dar o passe: seu João, o senhor não deu falta da fulaninha, não? Aí eu falei: olha, eu dei falta, mas eu nunca pergunto, porque quando não estão aqui, estão na obra social, passando por alguma terapia. Ela falou assim: não, ela morreu. Aí eu falei assim: graças a Deus. Quando eu falei graças a Deus, a menina arregalou o olho para mim. Eu disse: graças a Deus que Deus se apiedou desse espírito, libertando-o do sofrimento. Aí ela ficou meio assim, né? Aí eu não sei de onde veio isso, sabe? Isso é obra do meu guia espiritual. Que o meu guia espiritual não fala comigo, ele manda eu falar as coisas, né? Aí eu falei assim: olha, inclusive, eu tenho para mim que eu estou participando dessa problemática aqui, porque no futuro eu tenho que ter uma reencarnação com essa dificuldade, estou me fortalecendo. Aí eu fiquei depois pensando: meu Deus do céu, de onde eu tirei isso? Isso só pode ser orientação do meu guia espiritual. Então eu tenho para mim que eu cometi alguma coisa muito cabeluda numa jornada anterior que eu vou ter que resgatar no futuro. Nessa jornada terrena eu estou tendo muita ajuda, né? Eu só agradeço, eu tenho até vergonha de pedir alguma coisa a Deus, eu só agradeço, né? Mas eu estou julgando que, pelo fato de eu conhecer a doutrina espírita, eu, quando chegar na pátria espiritual, meu guia espiritual vai julgar que eu já estou preparado para programar a reencarnação que eu preciso fazer o meu resgate, né? Agora, de qualquer maneira, é preciso que o espírito esteja preparado. Eu gosto sempre de mencionar o preparo que a gente identifica em determinadas situações, quando eu li a vida do Fabiano de Cristo, né? O Fabiano de Cristo nasceu lá em Portugal e veio para o Brasil e ficou rico, né? Mas ele já era um espírito preparado para receber a totalidade do amor, da lei do amor. Por quê? Por que que eu raciocino assim? Porque o guia espiritual do Fabiano de Cristo era nada mais, nada menos do que Francisco de Assis, né? Quer dizer, o Eurípides Barçanufo era o São Vicente de Paula, né? Então, quer dizer, a grandiosidade espiritual do encarnado vai lhe dar um guia espiritual capaz de lhe guiar
pela jornada presente, né? Então, nós temos que ter preparo. Não adianta a gente achar que vai resolver todos os problemas encarnatórios nessa jornada encarnatória só porque estamos na doutrina espírita. O que nós temos que fazer é o seguinte: dar o pontapé inicial na nossa jornada terrena, de começarmos a promover a nossa reforma íntima, nos tornarmos melhores a cada dia, dentro da lei de Jesus. Jesus, quando veio, disse para a gente, qual é a maior lei? Perguntaram para ele. Amar a Deus com todo o teu entendimento, com todo o teu coração, com todo o teu espírito e com toda a tua alma. Este é o primeiro mandamento. E o segundo vos dou, semelhante a esse: amar o próximo como a ti mesmo. E ele fez o seguinte adendo: aí estão toda a lei e os profetas. O que é que Jesus quis dizer? Fora da lei do amor não há salvação. E a lei do amor é consubstanciada pela prática da lei da caridade, que é sinônimo, né? Caridade e amor são a mesma coisa. Porque não existe caridade sem amor e não existe amor sem caridade. Então nós temos que aproveitar todas as oportunidades de fazer o bem que surgirem na nossa frente. Mesmo porque, como eu gosto de dizer, se uma pessoa está na nossa frente em estado de necessidade, a gente tem que lembrar que ela pode ser um ente muito querido nosso de vidas passadas. E quando a gente deixar de ajudar, quando chegar na parte espiritual, vai: poxa, eu estava lá naquela necessidade, você não me ajudou, hein? E a cara com que cara a gente vai ficar? É por isso que eu tenho medo de morrer, de desencarnar. Eu tenho vergonha de desencarnar, porque eu deixo passar tanta oportunidade de fazer o bem que eu tenho vergonha de desencarnar. Meus amigos, que Jesus nos abençoe, Papai do Céu nos proteja.